Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aí. E hoje galera, eu vou ensinar vocês a instalar um som rápido, fácil, entendeu? Sem você precisar mandar alguém instalar pra você. Deixa eu só tirar aqui pra estar mostrando pra vocês aqui. Desligar, ligou aqui sem querer. Galera, primeiramente, puxei aqui. O que vocês vão fazer, tropa? Todo som, quando você compra, ele tem esse cabo aqui, ó, né? Que é o amarelo, certo? E o vermelho. Amarelo e vermelho, entendeu? Vocês vão botar um fio aqui e vão jogar lá pra frente, né? Lá da bateria. E tem um preto também, entendeu? Que é bem aqui, ó, na mesma direção, ó. Tá vendo esse preto aqui, ó? Ó. Passou dois fios aqui, como vocês estão vendo. Marca ele. O bom é pegar duas cores, tá ligado? Ó. O preto é o positivo, né? Que tá no caso aqui, ó, que tá levando. Aí, ó. E esse aqui é o azul, ó, como vocês estão vendo ali, ó. Entendeu? Aí vou montar a frente lá pra vocês verem. Marcou o fio, atravessa ele aqui, ó, joga no polo aqui, positivo, né? Um no positivo, e depois faz um terra. No meu caso eu botei aqui mesmo só pra fazer uma instalação rápida aqui pra ligar o som ali, entendeu? Mas vocês podem estar jogando isso aqui também debaixo do banco, mais perto lá. Entendeu, pessoal? É muito simples. Você vai pegar, botar o positivo aqui, entendeu? E o negativo fazendo aqui, ó, em algum parafuso do seu carro. Aí o som já vai ligar perfeitamente. E aqui também eu tenho que dar um trato, pessoal, no que? Esse fio aqui eu tenho que prender ele. Eu tô sem braceleta. Esse braceletinho ali, entendeu? E é isso aí, tropa. Ligou o somzinho, ó. Os dois aqui, ó. O vermelho e o amarelo positivo e o preto negativo. Entendeu? Joga lá pra frente que é sucesso. Entendeu? Aí o som já liga já, ó. Aí, ó. Entendeu? Sem precisar apagar. Aí. Então, galerinha, vídeo rápido aí pra vocês. Gostou, deixa seu like. Tamo junto.